no evento Entre a Teoria e a Sociedade, o Direito com Paixão. Para mim é uma satisfação pessoal essa homenagem ao professor Marcelo Neves, que desde seu ingresso na Faculdade de Direito da Universidade de Brasília, tem trazido áreas de inovação, modernização, a flexibilização para a forma como nós pensamos, realizamos e definimos objetivos para a educação jurídica brasileira. A Faculdade de Direito da Universidade de Brasília tem, por várias razões, é uma faculdade de Direito que tem uma certa influência, digamos assim, na conformação de demais desenhos institucionais na educação jurídica brasileira, e a vinda do professor Marcelo Neves na condição de professor titular no campo da Teoria do Direito foi um daqueles acontecimentos com quem nós nem sonhamos, mas que o acaso transforma em uma realização maravilhosa. Ele tem sido um grande aliado na transformação estrutural dessa Faculdade de Direito, um parceiro fantástico nas turmas que chegam na condição de graduandos na faculdade. O professor Marcelo Neves, eu gostaria de dizer isso publicamente, a par da sua excelência como teórico, como pesquisador, ele é um grande professor de graduação. Ele é um professor destacado na graduação. Ele não apenas imagina como a educação jurídica na graduação deveria ser, mas ele a realiza. Então, Marcelo, para mim é enorme honra estar aqui nesse evento que te homenageia. E, bem, como formado por um dos organizadores, tivemos aí um incidente previsto, que a professora Deise Ventura não pode estar entre nós por razões burocráticas. Isso é realmente uma lástima, e imagino que também a nossa turma de graduação, minha, o professor Marcelo Neves, que está aqui, tem um grande desejo de conhecê-la, porque é uma autora que nós utilizamos como um texto de referência na nossa graduação. Ela não vai estar aqui pessoalmente, mas esforços estão sendo enviados e eles estarão sendo intensificados ao longo do painel, para ver se, pelo menos, de uma forma remota, nós poderíamos contar com a professora. Mas isso não vai deixar de, apesar de ser uma ausência muito sentida, o painel acontecerá, tenho certeza, de uma forma muito proveitosa para todos nós. À minha esquerda, eu tenho o professor Rodrigo Otávio Broglia Mendes, que é professor, ele, eu vou muito brevemente ler a descrição do currículo Lattes do professor, conforme informado. Ele tem graduação em Direito pela Católica de São Paulo. Ele tem mestrado em Direito pela Universidade Frankfurt am Main, Johann Wolfgang Goethe, e doutorado em Direito pela Universidade de São Paulo, em 2008. Ele é professor da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, e ele atua, tem experiência na área de Direito, com ênfase em Direito Comercial. E atua principalmente, mais recentemente, em teoria do direito e direito comercial. À minha direita, eu tenho uma prata da casa, o professor Roberto Machado. Roberto Machado recém terminou seu doutorado aqui nesta mesma faculdade. Bem, então eu gostaria de iniciar, como é praxe nos nossos espaços acadêmicos, passando a palavra ao nosso convidado da Universidade de São Paulo. Professor Rodrigo, o senhor tem a palavra. Obrigado, professora Luísa, pela apresentação. Tomo liberdade em seu nome agradecer o convite que me foi formulado para participar dessa homenagem ao professor querido de todos nós, e eu tenho, pelo menos para mim, o privilégio de chamar como amigo, que é o amigo Marcelo Neves. Talvez eu compartilhe com vocês algo que nem o Marcelo mesmo sabe, mas o Marcelo é essa pessoa que sempre está com uma intenção e a atuação de auxiliar todos, né? Eu, se seguir um caminho que hoje me permite lecionar e pensar o direito, Marcelo foi um dos grandes responsáveis. Ele que viabilizou o início dos meus estudos na Alemanha,
ele foi um parceiro constante em vários momentos da minha carreira, especialmente no começo dela. Por pouco tempo nós quase que fomos colegas da Universidade de São Paulo, acabei entrando pouco depois. Nós chegamos a ser colegas, assim, agora estou lembrando as datas com maior precisão, de tal forma que isso me faz ter uma alegria muito grande estar aqui. Não queria louvar, acho que temos que louvar sim o professor Marcelo, mas eu queria louvar o amigo Marcelo, pessoa de altas qualidades e que muitas vezes essas qualidades ficam escondidas nos livros que ele escreve, mas quem o conhece reconhece logo o que eu estou falando. Então, eu gostaria muito realmente de agradecer aos responsáveis pela organização do evento por ter me formulado esse convite e, de uma certa forma, poder fazer com que eu retribua o mínimo que seja com essa breve exposição num painel que tem um tema muito caro ao nosso homenageado, né? O transconstitucionalismo e constituições globais. Eu tomo essa ideia, né, ou seja, a interconexão de questões próprias do constitucionalismo para além dos limites da atuação do Estado, não para tratar do tema propriamente dito, né, eu acho que aqui outros são muito mais versados dele do que eu, mas talvez para refletir com vocês a partir da minha própria experiência com o tema, ou com o tema correlato, que é o da transnacionalização do direito. Eu me deparei e me dediquei um pouco a um fenômeno que os teóricos do direito, quando vão falar em transnacionalidade, e nas constituições, tido até uma certa euforia no meio, que é a lex mercatoria. Né? A lex mercatoria como uma ordem jurídica desvinculada do Estado e que ela pretende, tem a sua pretensão de aplicar e regular relações entre agentes econômicos, relações. E isso foi bem aprendido pelo termo, ou seja, é curioso que a gente modernamente use o termo lex mercatoria para se referir a um fenômeno que nós apropriamos como moderno, pós-moderno, novidade de uma ordem transnacional. O termo, tal como pensado, e isso talvez seja uma primeira especificação, um primeiro esclarecimento que eu gostaria de fazer, ele é um termo datado, ou seja, talvez se a gente pensar hoje lex mercatoria, não é o mesmo lex mercatoria que nós pensávamos quando surgiu o termo. E aqui talvez seja um pouco da minha influência do meu desenvolvimento, sair da teoria para a dogmática do direito comercial. Então, quando nós vamos estudar até lex mercatoria é um tema, para nós comercialistas, de história do direito, né? É aquela ordem cultivada no âmbito das corporações de ofício que se aplicavam única e exclusivamente aos comerciantes que eram inscritos nas corporações. Bom, quando nós estamos falando de lex mercatoria hoje, evidentemente que não é esse o sentido. O sentido seria de todo aquele, e aí sim um certo compartilhamento com essa origem histórica, seria a tentativa de justificar regras que têm a sua, encontram o seu fundamento de validade nos, por falta de um termo melhor, nos costumes. Né? Então, uma regra, uma ordem predominantemente costumeira, voltada, portanto, desvinculada de um Estado específico, voltada à aplicação das regras aos agentes econômicos no plano transnacional. Bom, mas o que tem de constitucional, questão constitucional aqui? Eu arriscaria dizer que hoje nós encontramos algumas questões constitucionais nesse âmbito também. E toda a discussão, por exemplo, de a
atuação das empresas transnacionais e direitos humanos é uma delas, acesso a medicamentos, uma forma de contenção da expansão da lógica econômica nas farmacêuticas é outra delas, mas eu gostaria de me fixar, talvez um pouco no sentido mais transnacional e no sentido muito mais de regulação das relações comerciais. Por quê? A partir dela, eu gostaria de deixar um pouquinho claro qual seria uma particularidade dessa ideia de transnacionalidade para o direito, em especial o direito comercial, e apontar qual seria a consequência disso. E talvez isso mais no âmbito de uma reflexão que faço do que propriamente de uma conclusão que adoto. E a reflexão que eu faço é que no momento em que nós conseguimos reconhecer e delimitar o campo desse transnacional, do direito transnacional ou de fenômenos jurídicos transnacionais, novos desafios surgem. E esses novos desafios vão precisar de respostas que não necessariamente são aquelas que nós estamos antecipando agora. Eu vou fazer essa, portanto, a minha exposição partindo do que se entende pela lex mercatória, onde que chegou esse boom para entender como uma ordem transnacional, no sentido, sim, do debate atual, para depois voltar à prática contratual odierna, que ela tem uma direta relação com esse debate, mas ela traz problemas que talvez sejam próprios desse duplo nível, desse duplo grau em que a gente pensa as questões transnacionais, ou das comerciais em específico, que é a minha área, o nível da transnacionalidade e o nível do local. Então, o nosso grande desafio está sempre permear esses dois elementos. Bom, começando pela lex mercatória. O que eu gostaria de começar, talvez com uma nota um pouquinho pessoal também. O primeiro contato que eu tive com a ideia, e essa ideia mais moderna da lex mercatória, foi como um estudo de caso exatamente para poder realizar um trabalho acadêmico. Então, eu tinha uma certa visão idealizada da lex mercatória nos tempos atuais. Achava mesmo que muitas das regras aplicáveis aos contratos internacionais de comércio derivavam de um sentimento, de um direito costumeiro aplicáveis a esses contratos. Bom, talvez eu compartilhasse o entusiasmo em que os teóricos de direitos tinham, especialmente um teórico que me é caro, Günther Thorner, sobre a normatividade dessa ordem jurídica. Bom, o acaso me fez com que eu escrevesse o meu trabalho na área de teoria do direito, tomando como estudo de caso a lex mercatória e a arbitragem, e isso me habilitou a atuar um pouco na área de arbitragem. E quando eu fui ficar um pouquinho mais próximo, eu tinha um contato da arbitragem através dos textos, quando eu fiquei mais próximo dos praticantes da arbitragem, eu percebi que entusiasmo era algo que os teóricos tinham, mas os praticantes da arbitragem, aqueles que se envolviam mais diretamente com os procedimentos e com os casos, não compartilhavam desse entusiasmo. A lex mercatória, para eles, era algo como que uma grande idealização. Então, quando eu olho isso, eu falo, bom, peraí, eu não dediquei tanto tempo, e muita gente não se dedicou tanto tempo por um falso entusiasmo. Onde é que está o ponto mesmo de desenvolvimento transnacional? E aí fui verificar, isso já na elaboração do meu trabalho de doutoramento, que quando há um ressurgimento do termo lex mercatória, ele ressurge efetivamente no âmbito das arbitragens internacionais, mas com uma particularidade. Primeiro, tratavam-se de contratos celebrados entre
grandes empresas, normalmente as americanas, com estados. Muitos desses estados estavam contratando essas empresas para fazer o esforço de reconstrução da guerra. Essas empresas tinham uma grande desconfiança nos estados com quem elas contratavam, principalmente uma desconfiança sobre a aplicação do direito. Logo, elas não queriam se submeter à ordem jurídica do estado contratante, de um lado, e outra, não queriam se submeter às instituições decisórias daquele estado. Isso fez com que esses contratos previssem, desde logo, duas cláusulas particulares. São cláusulas comuns nos contratos, mas a feição delas gerou todo esse movimento, desenvolvimento da lex mercatória no seu sentido mais moderno. A primeira era que a cláusula que escolhia o direito aplicável a esses contratos era uma cláusula que tinha uma redação mais ou menos assim: a esse contrato se aplica os princípios gerais de direito normalmente aceitos pelas nações civilizadas. Quase como uma terminologia que a gente encontrava na antiga lei da boa razão, que fazia com que nós aplicássemos regras de direito das nações civilizadas. Portanto, não se aplicava, não se referia a uma ordem jurídica estatal específica, mas sim a princípios gerais, de tal forma que você conseguiria argumentar que a lei estatal do estado contratante, do estado que era a contraparte contratual, não se aplicava. E as decisões ou as controvérsias seriam submetidas a um tribunal arbitral ou a um árbitro, que eram, na verdade, na maioria das vezes, professores europeus, muitos deles franceses, que eram contratados, eram nomeados para poder decidir essa controvérsia, e, em razão dessas cláusulas de eleição do direito aplicável e um sentimento de que precisavam fortalecer institucionalmente esse tipo de solução para o comércio internacional, passaram a invocar o termo lex mercatoria para dar uma legitimação às suas decisões. Portanto, o que nós verificamos quando surge a lex, esse novo sentido, a nova lex mercatoria, nada mais é do que uma saída intelectual para um problema fático. O problema era que nós não poderíamos recorrer, uma das partes não aceitaria contratar senão com uma solução que não aplicasse o direito do estado com o qual era contratante. Veja, essa ideia de lex mercatoria, ela foi evoluindo. Nós conseguimos estabilizar e institucionalizar centros arbitrais no mundo inteiro em que era recorrente a submissão dessas questões, talvez o mais importante, a Câmara de Comércio Internacional, com sede em Paris. E mais do que isso, nós começamos a atribuir um esforço enorme de harmonização, seja através do direito internacional. E aqui eu menciono como um exemplo a Convenção de Viena sobre Compra e Venda Internacional de Mercadorias, que talvez seja tida como um dos principais instrumentos normativos de uma nova lex mercatória, então, e regula um contrato que sempre foi tomado na dogmática do direito privado como o contrato hegemônico, que é o contrato de compra e venda, até questões ou propostas de soft law, como se verifica, por exemplo, os princípios do Unidroit sendo uma organização internacional com sede em Roma, que procura desenvolver estudos para a harmonização do direito privado, que ela promulgou e constantemente ela edita alterações nos princípios do Unidroit aplicáveis aos contratos internacionais de comércio.
Então, quando a gente olha, pelo menos, do direito material, nós vemos esses exemplos e ou tantos outros, os contratos de commodities, os contratos de compra e venda de açúcar internacional ou compra e venda de algodão internacional, são sempre baseados, normalmente são baseados, de acordo com as condições gerais estabelecidas pelas associações internacionais que disciplinam esses contratos. Então, se eu for fazer um contrato de compra e venda de algodão, eu provavelmente estabelecerei condições gerais consolidadas pela associação sediada em Liverpool, perdão, e eu submeterei as minhas controvérsias ao órgão arbitral dessa associação. Até, e isso foi a grande visão da lex mercatória por muito tempo, mas se a gente for olhar, para além de regras de direito material, regras de direito processual também foram desenvolvidas. Eu tomo aqui como exemplo algo que é muito utilizado nas arbitragens internacionais e, pasmem, nas arbitragens nacionais, nas arbitragens domésticas brasileiras. Existe uma associação, que se chama International Bar Association, que é uma associação de advogados, basicamente, uma associação privada, em que ela produz também alguns estudos. E um deles foi alguns guidelines, alguns guias para aplicação de questões transnacionais. Tem dois que são relativamente famosos na área da arbitragem internacional. O primeiro é o IBA Guidelines para produção de provas e o IBA Guidelines para verificação de conflitos dos árbitros. É curioso porque é comum na comunidade arbitral brasileira que os guidelines de produção de provas sejam muito rechaçados, sejam muito criticados. Por quê? Porque o comitê na IBA que desenvolveu esses guidelines foi composto prioritariamente por advogados de common law. Portanto, eles têm uma visão de produção de prova bem diferente do procedimento normal nos países de tradição europeia continental. Não obstante isso, não obstante essa crítica, é recorrente a pergunta e às vezes até a aplicação em arbitragens nacionais dessas regras de produção de prova, principalmente quando se fala em exibição de documentos. Ou guidelines para verificação de conflitos, esse é já mais amplamente aplicado. Por quê? Porque, pelo menos para as arbitragens domésticas, você tem como referência regras de conflito, que são as regras do Código de Processo Civil. Elas são reconhecidas pela comunidade como demasiadamente restritivas e pouco detalhadas. Engraçado isso, né? Restritivas e pouco detalhadas. Então, são certas situações em que elas não comportam uma situação específica. Esse guideline é muito mais abrangente, então serve efetivamente como um guia. Até questões mais de prática mesmo. Tem um método de produção, de exibição de documentos nas arbitragens mundiais, que é chamado Red Fan Schedule. Schedule é tabela, Red Fan é o nome do professor que fez essa tabela. Basicamente, ele foi, em um determinado momento, ele tinha que organizar a fase de exibição de documentos e ele fez uma tabela em que a primeira tabela era o pedido de documentos realizado pela parte, a segunda tabela era qual pedido específico esse documento se relacionava, aí você tinha uma coluna para resposta, outro para réplica, outro para tréplica e um último para a decisão do tribunal. Essa é uma prática corrente na arbitragem internacional e tem quase que uma pretensão normativa. É muito difícil, e isso hoje eu diria que até nas arbitragens nacionais começa a ser assim, é muito difícil que um pedido de exibição de documentos seja processado sem uma discussão prévia se as partes deverão ou não observar um Red Fan Schedule. Então, eu estou trazendo esses detalhes um pouquinho mais
pitorescos ou talvez mais mundanos na prática arbitral, para dizer o seguinte: eu acho muito curioso essa descrença, esse ceticismo da comunidade arbitral sobre uma lex mercatória, que ela é uma contradição performativa, né? Ou seja, eles realizam uma lex mercatória nos seus procedimentos, processualmente eles têm regras muito próprias. Só que eles falam, não, isso aqui não se aplica, a gente tem que ter uma segurança, e a segurança se dá pelo direito estatal. Tá. Pelo direito estatal, pela IBA, pelo Redfin Schedule, por práticas muito próprias. Se é isso, estou aqui tentando controlar meu tempo, mais uns 5, 6 minutos eu acabo. Se é isso, como é que se constrói essa ordem jurídica transnacional? Aqui, talvez o grande responsável, talvez alguns chamem de grande vilão, seja o contrato. Porque o fundamento de validade das arbitragens internacionais e das arbitragens domésticas, arbitragens como um todo, é a autonomia privada. Quase nada se faz num procedimento desse se não for por manifestação de vontade das partes. O que acontece, e esse é um processo, esse é um fenômeno que cada vez mais ganha a atenção no mundo, é que as práticas contratuais estão cada vez mais convergentes. Então, é bem possível que os contratos que iniciam essa arbitragem, chamados termos de referência ou atos de missão na terminologia da Câmara de Comércio Internacional, eles, se eu olhar um feito no Brasil e um feito em Londres, eles serão muito próximos. E eu tenderia a dizer que essa convergência não se dá só na arbitragem, mas ela se dá em muitas das práticas contratuais, mormente naquelas transnacionais. E eu gostaria de pegar um exemplo. O exemplo que eu traria para vocês é de um contrato relativamente sofisticado, pelo menos se vende como um contrato sofisticado. Ele não é tão sofisticado assim, mas ele tem questões complicadas, que são os contratos de compra e venda de participação societária. O que o mercado gosta de chamar, talvez por um certo ar de glamour, de contratos de M&A, na abreviação do Mergers and Acquisitions. O que são esses contratos? Porque todo e qualquer, nesse termo eu coloco todo tipo de contrato pelo qual há a transferência de domínio da participação societária de uma determinada sociedade. Esses contratos, eles passaram. Quem desenvolveu a técnica para aquisição desses contratos, para a elaboração desses contratos? Na maioria dos casos, os grandes escritórios americanos e ingleses, que tinham como seus clientes empresas que tinham interesse em expandir seus negócios em outros mercados, inclusive mercados em desenvolvimento. Tem até outras explicações, por exemplo, naquele movimento do Law and Development, no qual você tinha exportar o modo de pensar do direito americano, mas isso eu vou deixar de lado. O que tem de realmente importante aqui é o seguinte, que o fato desses escritórios começarem a fazer esse tipo de contrato e esse ser o modo pelo qual as partes em vários países negociavam a transação dessas ações ou dessas participações societárias, começou-se a ter uma estrutura muito semelhante. Então, esses contratos, bem, são contratos de compra e venda, todos eles lidam ali com o comprador, o vendedor, preço e cláusulas de ajuste de preço, uma série de declarações sobre a situação patrimonial da sociedade. Portanto, o vendedor diz, olha, eu digo que você está comprando as participações societárias de uma sociedade que não tem passivo oculto, que não tem nenhuma dívida com o fisco, que não tem nenhuma conduta que pode gerar uma infração ao meio ambiente. Declarações desse tipo
declarações também que podem que decorrem das condições pessoais das partes, por exemplo, se ela tem poderes para celebrar o contrato, no mais das vezes distinguem um momento no qual se forma o contrato e no qual o contrato se aperfeiçoa, o chamado contrato, o momento do signing, da assinatura do contrato, e o momento do closing, ou seja, da transferência efetiva, da culminação do negócio jurídico, estabelece obrigações de fazer e não fazer, os famosos covenants, uma disciplina a respeito dos procedimentos a serem adotados para indenização de eventual prejuízo causado aos compradores e à própria sociedade, mecanismos de garantia e mecanismos de solução de controvérsias, sendo muito comum que esses contratos sejam submetidos à arbitragem. O que eu gostaria de tratar como um exemplo dos desafios que uma transnacionalização do direito pode dar, e aqui eu pego pela prática contratual, evidente, tomando a ideia de que prática contratual faz parte do nosso sistema jurídico. O problema aqui é o seguinte: é bem possível que as partes, seus assessores e os advogados saibam do que elas estão falando quando celebram esses contratos e quando negociam esses contratos. E um exemplo é que as cláusulas que estabelecem as conceituações de prejuízo, elas são muito amplas. Então, cabe dentro da noção de prejuízo, desde um prejuízo efetivamente ocorrido, ou seja, uma autuação fiscal que a empresa, que a sociedade recebeu em razão de uma obrigação não declarada e não paga, até a violação dessa chamada declaração que ela faz sobre a própria sociedade. Por exemplo, uma declaração muito comum é que a sociedade registra as suas obrigações de acordo com as regras contábeis geralmente aceitas. E nós sabemos que isso no Brasil, seja para as pequenas, para as médias e às vezes para as grandes empresas, nem sempre é verdade. Até a violação dessa própria declaração, que não necessariamente resulta num dano na concepção tradicional do direito civil continental, pelo contrato é definido como prejuízo. O que a gente surge com qual é o problema aqui? E acho que é um problema que vai lidar com qualquer fenômeno transnacional do direito. Esses contratos não foram escritos pensados no jurista continental. Eles foram pensados tendo como pano de fundo conceitos que não necessariamente são compartilhados em todos os sistemas jurídicos. O próprio conceito de dano é um conceito muito restritivo. São os danos emergentes e imediatamente verificados no ato, ou seja, a causalidade é muito importante. Então a gente replica uma prática que tem uma pretensão de normatividade que pode se acoplar à ideia de um direito transnacional, e direito transnacional das aquisições das participações societárias, que, quando verificado nos... E não estou falando nem dos tribunais estatais, estou falando propriamente dos tribunais arbitrais, inclusive. Porque estão se voltando a ler aqueles contratos à luz do direito estatal, que, por mais similar que seja, tem as suas diferenças, isso causa perplexidade na aplicação do direito. Isso faz com que a gente tenha que pensar para além de uma fundamentação do direito transnacional. Eu acho que a consequência, e aí que eu falei, a minha reflexão, é que talvez nós tenhamos que começar a pensar em aspectos metodológicos decorrentes da transnacionalidade. E um deles, pelo menos eu vejo na área do direito contratual, é tentar entender que há uma, evidente que há uma similitude nos fenômenos contratuais em qualquer jurisdição.
contrato, e aí talvez eu fale aqui uma coisa que eu normalmente não falo nas minhas aulas, eu costumo dizer para os meus alunos que contrato tem, tal como Deus gera, as duas faces, a jurídica e a econômica. Aqui talvez eu não tenha muito problema em dizer que o contrato é reconhecido como um acoplamento estrutural entre economia e direito. Mas o que eu gostaria de dizer para vocês é o seguinte, é que quando nós pensamos em contratos do ponto de vista jurídico, me vem à mente, e aqui para fazer sim a homenagem ao professor Marcelo Tartaglia, em termos de teoria dos sistemas, parece que vem para mim pelo menos quatro sistemas que estão sendo colocados na mesa e o jurista precisa entender a articulação entre eles. O contrato mesmo como um sistema, o direito, a economia e, mais do que isso, reconhecer que na evolução própria do contrato pode surgir e normalmente surge, e é por isso que o direito se debate com isso, surge um sistema diferenciado em relação ao contrato, que é o conflito. Quando os agentes econômicos celebram os seus contratos, eles não necessariamente estão com tudo isso em vista. Eles querem celebrar seus contratos para poder organizar um modo de cooperação numa determinada relação. Como é que ele vai alocar risco? Como é que ele vai criar incentivos e desincentivos para as outras partes? E se ele consegue antecipar tudo isso no contrato, tanto melhor, é que isso não é possível. Muitas vezes ele deixa isso para que um terceiro decida na frente. E esse terceiro ou é o juiz, ou é o tribunal arbitral, ou é o adjudicador. Portanto, cada vez mais, as partes, quando celebram os seus contratos, elas têm que ter em mente qual vai ser a decisão do judiciário / do tribunal arbitral para poder prever os seus riscos. E se uma prática transnacional causa ruídos nos adjudicadores locais, está na hora dos teóricos e dos dogmáticos começarem a olhar quais seriam os instrumentos metodológicos para diminuir, se é que é possível, esses ruídos. Professor Luiz, era o que eu gostaria de trazer para a audiência. Mais uma vez agradeço pelo convite, pela atenção e a amizade do professor Marcelo. Rodrigo Mendes, pela excelente exposição, que eu vou comentar depois, porque me informa o Douglas que vamos entrar agora com a exposição da professora Daisy, não é? O remoto, o meio remoto. Eu penso que então nós devemos nos movimentar, ficaríamos ali na primeira fila. Vamos assistir a professora Daisy e eu gostaria muito de comentar vários aspectos da sua fascinante exposição em relação a várias conclusões que podem ser tiradas. Ah, e também uma justificativa. O professor Marcelo Torelli, ele não pôde comparecer por motivo de saúde. E eu esqueci de dizer isso. Foi uma enorme deselegância da minha parte. Parece que o professor simplesmente não apareceu. Ele justificou devidamente. Então faremos isso. Tomar um café e voltar.
senhor tem. Se fosse um Android, eu ia. Se for no computador, dá. Ou então, se fosse tipo aqui no meu, por exemplo. Mas agora eu não. Não. Ok. Boa tarde a todos e todas presentes. É uma enorme satisfação poder participar desse grande evento que homenageia o querido amigo professor Marcelo Neves. Exclusivamente por razões burocráticas não foi possível a emissão da minha passagem aérea e só por essa razão eu não estou aí desfrutando da companhia de tantos colegas que eu admiro tanto e que oferecem uma contribuição fundamental neste momento tão difícil que nós temos vivido no Brasil e no mundo. Gostaria de saudar especialmente a professora Lucia Félix, que sei que está presidindo esses trabalhos, que é a minha primeira e principal referência no que se refere à educação jurídica. Mantenho com ela há 15 anos uma interlocução que tem sido valiosa para mim. E, obviamente, o nosso homenageado, o professor Marcelo Neves. Estão me ouvindo? Sim. Ok. Me referia ao professor Marcelo Neves, com quem também tem desenvolvido uma colaboração já há muitos anos, particularmente em torno da sua pesquisa e da sua obra sobre transconstitucionalismo. Tive a felicidade de conviver com ele na Universidade de São Paulo há cerca de 10 anos atrás. Lembro bem que na época em que Relações Internacionais era Marcelo Neves, que foi para a Universidade de Brasília, foi patrono da turma de 2011 do bacharelado em Relações Internacionais da USP. Eu tive a alegria de ser paranifa dessa mesma turma, então com isso quero dizer que Marcelo deixou uma vivência, uma experiência muito valiosa conosco na Universidade de São Paulo, especificamente no Instituto de Relações Internacionais e, por certo, também na Faculdade de Direito da USP. Eu fui agraciada com a oportunidade de escrever a contracapa do livro publicado pelo Marcelo em 2009 pela editora Martins Fontes sobre o transconstitucionalismo. E o comentário que eu fazia naquela época é um comentário que eu posso reiterar até hoje. Nessa obra, que já tem quase 10 anos, Marcelo Neves analisou mais de 100 casos em que havia uma intersecção entre diferentes ordens jurídicas, nas dimensões supranacional, internacional, transnacional e local. Esta forma de perceber que as interações entre as ordens jurídicas constituíam problemas constitucionais, que são problemas comuns a essas ordens, e de que um diálogo entre essas ordens poderia ser profícuo, principalmente do ponto de vista da proteção dos direitos fundamentais que podem ser ameaçados quando esse diálogo não ocorre, essa ideia me parece de uma grande atualidade e muito presente até hoje. Nessa minha breve intervenção, que eu espero que o auditório compreenda, eu falo sem retorno, não tenho a imagem do auditório e nem
um som para me orientar caso exista algum problema de transmissão. Então, eu procurarei ser breve para aproveitar que essa conexão está funcionando nesse momento e deixar uma modestíssima contribuição a essa homenagem. Eu gostaria de fazer uma provocação falando da aplicação do transpulsionalismo à análise de um fenômeno que aconteceu recentemente, que foi a emergência de saúde pública de importância internacional, da qual o Brasil foi o epicentro entre fevereiro e novembro de 2016, e mais precisamente sobre uma ação direta de funcionalidade, que é a ação 5.581, que foi protocolada em agosto de 2016, portanto, durante a emergência relativa ao Zika, que, a meu juízo, foi uma tentativa de desenvolver uma espécie de transfuncionalismo no sentido dado ao termo pelo professor Marcelo Neves, especificamente nesse caso seria um transfuncionalismo entre a ordem jurídica internacional e a ordem jurídica brasileira. Se trataria não de uma tentativa de impor um constitucionalismo de uma ordem mais forte, nesse caso a ordem internacional sequer é uma ordem mais forte, porque se trata do direito internacional dos direitos humanos, que tem uma grande dificuldade de implementação nesse momento no mundo e inclusive no Brasil. Tampouco uma simples constatação da fragmentação da ordem jurídica e particularmente da ordem internacional, mas seria, para utilizar as palavras do Marcelo nessa obra sobre o transconstitucionalismo, uma tentativa de encontrar dentro da ordem jurídica do outro, nesse caso na ordem jurídica internacional, da qual nós também fazemos parte. O Brasil é signatário de diversos instrumentos de direito internacional de direitos humanos, mas nesse caso concebida a partir da alteridade como a ordem de um outro, uma ordem diferente, e construir uma espécie de diferenciação que pudesse nos ajudar à autotransformação que é necessária em relação a um aspecto específico. Essa ação versa sobre diversos temas relativos aos direitos das mulheres e das crianças, mas eu me refiro particularmente a essa ação como uma tentativa de fazer com que, durante a epidemia do vírus Zika, o aborto não fosse considerado um crime pelo direito brasileiro. Para citar de uma forma mais precisa o pedido, a ação 5.581, entre outros pedidos, em função do tempo curto, eu vou me ater exclusivamente a esse aspecto, essa ação pede que se declare a inconstitucionalidade do enquadramento da interrupção de gestação em relação à mulher infectada pelo vírus Zika no artigo 124 do Código Penal, em razão do estado de necessidade, o perigo à saúde, que é agravado pela negligência do Estado brasileiro na eliminação do vetor que causa a infecção pelo vírus Zika. Então, me parece que nós tivemos, por meio dessa ação, uma tentativa de, a partir de um diálogo com a ordem internacional, resolver um problema constitucional que nós temos. E eu logo a seguir quero detalhar porque me parece que esse é um exemplo de aplicação do transconstitucionalismo que, de resto, não prosperou na medida em que não houve a concessão da liminar que foi solicitada no âmbito dessa ação. Essa ação foi proposta pela ANADEP, pela Associação Nacional dos Defensores Públicos Brasileiros, mas ainda é pendente do seu julgamento em relação ao mérito, que fica prejudicado, evidentemente, pelo fato de que essa emergência já não está mais em vigor. Ela foi extinta no plano internacional em novembro de 2016 e extinta no plano nacional em maio de 2017. Em primeiro lugar, a própria categoria da emergência pública no plano da ordem jurídica brasileira já é uma importação do conceito de emergência de saúde pública do plano internacional. O Brasil criou, a partir de uma legislação específica, o decreto 7.616 de 2011, o Brasil criou o conceito de emergência de saúde pública de importância nacional. Esse decreto 7.616 de 2011, na verdade, é um decreto que pretende incorporar ao direito brasileiro
uma regra do Regulamento Sanitário Internacional, que é a regra que cria a emergência de saúde pública de importância internacional. Então, nós já temos um paralelo entre essas duas categorias, emergência de saúde pública de importância internacional e emergência nacional, que já são um diálogo entre ordens jurídicas diferentes. No Brasil, o conceito de emergência pública de saúde pública de importância nacional, ele, assim como no âmbito do Regulamento Sanitário Internacional, ele justifica a adoção de um conjunto de medidas excepcionais. Tá? Essas medidas excepcionais se devem justamente à constatação da urgência. Então, ao longo dos últimos anos, esse Regulamento Sanitário Internacional entrou em vigor em 2007, ele é vigente em 196 estados do mundo, é uma das normas internacionais de maior abrangência geográfica e também uma norma bastante original do ponto de vista do direito internacional, porque ela permite, entre outras coisas, que a Organização Mundial da Saúde declare uma emergência de saúde pública de importância internacional sem o consentimento dos Estados. Todos nós sabemos que as organizações internacionais dependem da autorização dos Estados para diversas de suas ações. Esse é, então, um exemplo de um ato internacional de grande importância que não depende do consentimento dos Estados, sequer do Estado envolvido. Também nós sabemos do quanto impacta sobre um determinado Estado a declaração de uma emergência de saúde pública de importância internacional que o envolva, há imediatamente uma repercussão sobre o turismo, sobre o tráfego de pessoas, sobre o tráfego de mercadorias, eventualmente com prejuízos econômicos importantes, mas também com prejuízos políticos significativos, ou em todo caso com potencial de prejuízo bastante significativo. E no caso da emergência relacionada ao vírus Zika, nós vivíamos um momento muito especial para o Brasil, porque a emergência nacional relativa ao Zika foi declarada em novembro de 2015, no dia 11 de novembro de 2015, e logo a seguir a emergência internacional foi declarada pela Organização Mundial da Saúde em fevereiro de 2016, e nós tínhamos, para aquele mesmo ano de 2016, a previsão de realização dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos no Rio de Janeiro, com um conjunto importante de atividades se desenvolvendo, sobretudo nos meses de julho, agosto e setembro de 2016. Então, a declaração da emergência, ela produz um impacto significativo, ela chega a gerar algumas manifestações de delegações esportivas de estados que participariam dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos e que não viriam ao Brasil em razão da epidemia ou do surto de vírus Zika. Nesse momento é muito importante esclarecê-los sobre a característica fundamental dessa emergência. O que foi emergência, o que foi reconhecido como emergência tanto pelo Brasil como pela Organização Mundial da Saúde, não foi a epidemia da doença do vírus Zika em si. A emergência internacional, desde a sua declaração no Plano Nacional pelo Brasil em novembro de 2015, como também no momento da sua declaração pela OMS, era a associação entre a infecção pelo vírus Zika e a microcefalia e outros transtornos neurológicos, congênitos ou não. Então, o que é importante entender é que um surto de uma doença endêmica em um país como o Brasil não é considerado uma emergência nem no plano internacional nem no plano interno. O que foi considerado uma emergência foi, sobretudo, a síndrome congênita do vírus Zika e outras malformações originadas por essa infecção ou outros transtornos neurológicos. Então, isso nós entendemos facilmente essa diferença quando nós lembramos que o Brasil teve, no ano de 2015, quase 1,5 milhão de casos de dengue. No ano de 2016, logo a seguir, nós tivemos mais de 1,5 milhão de casos de dengue. Isso não foi considerado uma emergência no plano nacional e ainda menos no plano internacional. O que foi considerado uma emergência foi a associação entre o vírus Zika e a microcefalia e outras malformações. E aí nós podemos já, no primeiro plano, nos perguntar por que essas doenças endêmicas em países como o Brasil, elas não são consideradas uma emergência internacional, elas são consideradas algo
rotineiro que não requer medidas excepcionais, tanto no plano internacional como no plano nacional. A primeira dimensão crítica aqui se impõe. Se nós pensarmos quais são as emergências já declaradas no Brasil, nós veremos que a síndrome congênita, inclusive, foi a primeira. Foi a primeira aplicação dessa nova regulamentação adotada a partir de 2011, que busca incorporar o Regulamento Sanitário Internacional. Quanto ao Regulamento Sanitário Internacional, nós tivemos 4 emergências de saúde pública de importância internacional até hoje. A primeira foi a gripe H1N1, entre 2009 e 2010. A segunda foi a emergência relativa ao poliovírus selvagem, que, aliás, é a única emergência que dura até hoje, que está relacionada aos conflitos armados, especificamente o conflito sírio, mas também há conflitos armados no Afeganistão, no Paquistão, que acabam por prejudicar as campanhas de prevenção da poliomielite e, obviamente, trazem dados alarmantes sobre a sua propagação internacional. Agora, talvez alguns dos senhores e das senhoras não soubessem que nós vivemos hoje, atualmente, uma epidemia e uma emergência de saúde pública de importância internacional relativa ao poliovírus. Provavelmente não sabem que se trata de não só uma doença, mas uma região negligenciada nesse momento. E sequer abrirei parênteses para comentar o recente ataque à Síria, e, porque senão o tempo não seria suficiente se eu chegasse a esse comentário. O fato é que nós vivemos hoje uma emergência de saúde pública de importância internacional relativa ao poliovírus, com pouquíssima repercussão. Depois nós tivemos a emergência relativa ao ebola, essa sim foi uma verdadeira momento de reviravolta na literatura internacional sobre as emergências de saúde pública de importância internacional. A própria saúde global passou a ser percebida de uma outra forma a partir do ebola, que foi então esse turning point que nós vivemos em relação a essa matéria. E, finalmente, o Brasil se tornou o epicentro de uma epidemia, de uma emergência de saúde pública de importância internacional, como Zika, em 2016. Qual foi a resposta brasileira a essa emergência internacional? No primeiro momento, houve uma portaria, que foi a portaria 1813, de 11 de novembro de 2015, que reconheceu essa emergência de saúde pública. Em fevereiro, na véspera da declaração da emergência internacional, o Brasil adotou o decreto, que foi o decreto 8.662, que praticamente instituía todos os elementos daquela que foi chamada a guerra ao mosquito, dando toda a ênfase da resposta brasileira no combate ao vetor. Não posso deixar de mencionar também um momento muito difícil que o Brasil vivia quando teve início essa emergência, processo de impeachment da presidenta Dilma Rousseff, uma grande crise política, uma grande crise econômica que, de resto, não nos abandonou até hoje. Mas o Brasil dá uma resposta efetiva, apesar dessa crise, com o olhar nos Jogos Olímpicos e nos Jogos Paralímpicos, sem dúvida alguma. E cabe também a pergunta de saber se, de fato, nós teríamos uma emergência nacional e internacional relacionada à síndrome congênita do vírus Zika se nós não estivéssemos prestes a sediar esse evento internacional. Uma pergunta que não é muito simples de responder, eu tentarei fazê-lo agora, né? Seguimos fazendo a partir das pesquisas que estamos desenvolvendo aqui na Universidade de São Paulo. Uma medida provisória, a medida provisória 712, foi adotada no mesmo momento, com a mesma ênfase. Essa medida provisória passava a permitir que terrenos públicos ou privados pudessem ser alvo de inspeções pelos agentes sanitários, independente de autorização do seu proprietário. Quer dizer, nós precisamos ter uma emergência internacional para que essa aferição dos terrenos passasse a ser possível, mesmo sem autorização dos proprietários. Até então, o ordenamento jurídico negligenciava completamente essa verdadeira barbaridade, que era a impossibilidade do poder público de verificar a salubridade desses terrenos. Aqui podemos ver um aspecto positivo, mas, ao mesmo tempo, essa medida provisória, que se converte em lei em junho de 2016, passa a ser a Lei 13.301, traz no seu bojo um conjunto de medidas excepcionais, e entre elas não se encontram medidas relativas à
garantia dos direitos sexuais e reprodutivos das mulheres, que eu mencionei como objeto principal dessa ação que foi proposta pela ANADEP em agosto. O que essa legislação faz é gerar medidas excepcionais de outro teor. Eu gostaria de mencionar especialmente a ação direta de inconstitucionalidade que foi proposta pela Procuradoria-Geral da República, também em agosto de 2016, que é a ação direta de inconstitucionalidade número 5.592, em que a Procuradoria-Geral da República questiona a constitucionalidade dessa lei, particularmente o dispositivo dessa lei, que permite a pulverização aérea de inseticidas para combate ao vetor, que, segundo a Procuradoria-Geral da República, aproveita o clima de sobressalto que cerca os episódios de alta de casos de infecção pelo vírus Zika para contemplar os interesses do sindicato das empresas de aviação agrícola brasileiras, que fazem então um lobby pesado junto ao Ministério da Saúde e outras unidades, outros órgãos do governo brasileiro, para que a pulverização aérea de inseticida, que já se mostrou extremamente ineficaz no combate ao vetor que propaga doenças como a do vírus Zika, que causa um enorme dano ao meio ambiente e à saúde dos brasileiros, a sua proibição, a proibição dessa pulverização aérea de inseticidas é uma grande conquista do direito ambiental e do direito sanitário brasileiro, pois essa legislação aproveita a emergência do Zika para, por um lobby do sindicato dessas empresas, voltar a permitir essa pulverização. Por isso, a Procuradoria-Geral da República ataca a constitucionalidade dessa lei nesse aspecto e em outros que, por questão de tempo, eu não vou citar, mas o fato é que essa ação, com pedido liminar, não teve seu pedido liminar deferido. A ministra Carmen Lúcia, que é relatora dessa ação, ela pede a ouvida do presidente da República, do presidente do Senado, manifestação da Advocacia-Geral da União e da Procuradoria-Geral da República, e, nesse sentido, os autos seguem no gabinete da relatora sem que sequer a liminar dessa ação tivesse sido julgada. O mesmo acontece com a ação proposta pela ANADEP, a 5.581, que também não teve a sua liminar definida e que persiste com os autos de sessão que estão conclusos no gabinete da relatora ministra Carmen Lúcia desde julho do ano passado, desde julho de 2017. Qual é o meu ponto em relação a esse transconstitucionalismo que poderia ter acontecido e talvez esperemos ainda possa acontecer? O fundamento da ação direta de inconstitucionalidade 5.581 era essencialmente o direito internacional dos direitos humanos. Eu não sei se os senhores se recordam que em fevereiro de 2016, o alto comissário das Nações Unidas para os Direitos Humanos, Zeid Al-Hussein, pediu diretamente ao governo brasileiro que revisasse a sua legislação relativa ao aborto e que oferecesse às mulheres informação, apoios e serviços que permitissem o exercício dos seus direitos para determinar se e quando devem engravidar e que oferecessem a mais absoluta, a mais plena informação sobre os seus direitos durante a epidemia de Zika, inclusive que oferecessem serviços de aborto seguro às mulheres que pudessem ser infectadas por esse vírus. Do ponto de vista político, tanto a Organização das Nações Unidas, por meio do Alto Comissariado, como a Organização Mundial de Saúde, trabalharam com o mesmo diapasão, que era o diapasão de priorizar na resposta o dever de informação dos estados e evitar que as mulheres fossem submetidas ao tratamento que é considerado pelo direito internacional dos direitos humanos, pelo menos podemos interpretá-lo nesse sentido, como a submissão da mulher a condições equivalentes à tortura, que é viver uma gestação na expectativa de um grave comprometimento da saúde feto e também a sua própria saúde. Nesse sentido, essa ação é fundamentada amplamente no direito internacional. Quatro relatores do Conselho de Direitos Humanos da Organização das Nações Unidas subscrevem pareceres nessa ação proposta pela ANADEP. A relatora especial sobre a violência contra as mulheres, o relator especial sobre o direito à saúde física e mental,
a relatora especial sobre os direitos das pessoas com deficiência e o relator especial sobre tortura e tratamento ou castigo cruel, desumano e degradante, que à época era o Amendes. Então, essa tentativa de desconsiderar a possibilidade de criminalização do aborto realizado durante a epidemia de vírus Zika era apoiada essencialmente na ordem internacional, ou, em todo caso, numa interpretação da ordem internacional, inclusive por atores internacionais importantes, como os que eu acabo de citar, e a partir daí se tentava introduzir na ordem jurídica brasileira uma medida que poderia salvaguardar e poderia estar à altura da proteção dos direitos sexuais e reprodutivos da mulher. Essa tentativa, por enquanto, não surtiu efeito, mas me parece que ela deve ser estudada da mesma forma que nós devemos estudar o processo pelo qual uma emergência internacional acabou servindo a justificar o retrocesso do direito ambiental e do direito sanitário brasileiro pela via do atendimento desse lobby do sindicato das empresas de aviação. Ou seja, temos que estudar tanto as possibilidades de tentar alcançar um grau de maior proteção dos direitos sexuais e reprodutivos das mulheres durante essa emergência, mas estudar também como essa emergência acaba por servir de pretexto para uma violação de direitos já conquistados, como é o caso dos direitos ambientais e sanitários relacionados à pulverização aérea dos inseticidas. Com isso eu quero dizer, para não me alongar, porque eu vejo que meu tempo já expirou ou está por expirar, eu gostaria de dizer que me parece que o transconstitucionalismo propugnado pelo professor Marcelo Neves é uma perspectiva de grande utilidade para que a gente avance nessas pontes de transição que precisam ser construídas para que episódios como a emergência do Zika, tanto na sua dimensão nacional como internacional, não constituam uma ameaça adicional à efetividade dos direitos humanos do Brasil. Essas doutrinas, que são doutrinas clássicas do direito internacional e que também são presentes em algumas abordagens constitucionalistas, como as doutrinas do humanismo ou do dualismo, suscitam compaixão ou até mesmo piedade diante da sua absoluta incapacidade de descrever os processos complexos que nós vivemos nesse momento. O transconstitucionalismo me parece, entre outras, uma perspectiva muito significativa para que nós possamos entender melhor as relações entre as diferentes ordens jurídicas e para que a gente tenha a coragem de reconhecer o que de fato acontece nessas relações entre a dimensão interna e internacional e não nos prestemos a justificações de medidas nacionais na ordem internacional ou ao contrário, que possam nos levar a violações mais graves quando a ordem internacional, na verdade, nos oferece pontos de transição que poderiam ser extremamente frutíferas em matéria de resistência a essa grande erosão da proteção constitucional dos direitos humanos que nós vivemos no Brasil hoje. Muito obrigada. Me ouvem? Sim, não é? Bem, eu vou fazer assim, pequenos comentários sobre a exposição do professor Rodrigo Mendes e da professora Deise sobre a Fundo do Ar e, em seguida, vou passar a palavra para o Roberto Machado. Bem, o professor
Rodrigo Mendes, o professor, foi um muito bom escutá-lo, né? O senhor me lembrava, a minha reflexão foi em torno de se você, a partir do transnacionalismo, você dá a notícia, você dispõe, como funciona, na verdade, uma comunidade transnacional de resolução de conflitos, que são conflitos na área do campo do direito previdencial. Mas é isso, como ela se estabelece, os mecanismos, as suas origens históricas, né, e bastante sólidas, né? Tem uma área sólida no aspecto internacional, são as trocas comerciais. Então foi muito interessante. E queria começar, enquanto você falava, professor, num desafio que é bastante nosso, que é como educar qual é a missão da educação jurídica nesse cenário, ou seja, como nós podemos educar as novas gerações para esse cenário internacional, para esse cenário fluido, um cenário em que, como você bem pontuou, as grandes decisões, as formas, as metodologias, os guidelines, né, por exemplo, essa palavra, os guidelines são estabelecidos em racionalidades que nós conhecemos, porque, evidentemente, o direito brasileiro, o direito latino-americano, ele é bastante influenciado por essa demarcação franco-germânica, não é? Então, isso não é estranho para nós, mas, ao mesmo tempo, essa nossa pouco espaço de atuação dentro dessas comunidades globais de resoluções de conflito no campo do direito comercial. Isso, eu fiquei pensando nessa questão, mas queria muito que você voltasse, comentasse isso. Como você vê isso? Você é uma pessoa jovem, né, se me permite, passa por essa experiência, e como você mesmo cita, faz parte dessa comunidade de solução de controvérsias, que é muito específica, tem suas nacionalidades, e não por ser, sendo específica, tem um enorme impacto nessas relações. Por exemplo, quando eu me lembro, eu posso me lembrar, essa enorme o problema, por exemplo, do trabalho escravo, que é em países diferentes, a questão do trabalho escravo, você falou na proteção dos direitos humanos no transnacionalismo, pelo campo do direito comercial. Então, são questões muito vivas. Porque muitas vezes, quando nós pensamos nisso, nós temos um falso senso comum, isso são questões assim, de empresas muito poderosas, isso são questões muito longe da nossa vida concreta. Isso não é verdade. Não é verdade. Bem, então, muito obrigada, né? E agora, só muito rapidamente, comentando então a exposição da professora Deise, para pensarmos no nosso diálogo aqui, não vou chamar de debate. A professora Deise, há alguns anos, ela trabalha nesse campo fascinante, da saúde global. Ela é uma pioneira no Brasil, a Deise é uma pioneira em quase todas as áreas que atuou na sua carreira, não tão longa assim como acadêmica, e ela é uma pessoa bastante atuante, ela tem também posições pessoais bastante claras na defesa do direito internacional dos direitos humanos, e esse aspecto que ela também tratou é entre o transnacionalismo como uma possível espaço então, de construção de uma situação mais benéfica em torno de emergências de saúde nacionais com um impacto internacional. Então, nós ficamos muito felizes, né, por essa visão muito diferente, aparentemente, né, mas que não são constantes assim, entre esse aspecto da lex mercatória, direito comercial e o direito à saúde no âmbito global. Então, eu passo a palavra agora ao nosso querido Roberto Machado, como já disse, um doutor, enfim, doutor aqui pela Faculdade de Direito da Universidade do Brasil. Muito obrigado, professor Lucia. É um prazer estar aqui e uma grande honra poder participar desse seminário em homenagem ao professor Marcelo Neves. O professor Marcelo Neves tem uma contribuição que, aqui para mim, pessoalmente, foi extremamente relevante para a profissão acadêmica, deu base à minha pesquisa, mas mais que isso, a Comissão deve ser um grande exemplo de dedicação à academia, discussão ao debate público de qualidade, dedicação ao ensino público de qualidade, dedicação à introdução da academia.
com a vida política do país. É, eu preparei uma apresentação que é em inglês, eu vou ler um pouquinho porque é um pouco da dificuldade da língua, mas é, ela é basicamente um pedaço da minha tese de doutorado e é o diálogo que eu fiz com uma obra do professor Marcelo Neves, que é o professor de Turismo, o tema que a gente tem debatido aqui. Então, I'll begin the presentation in English. As I was saying in Portuguese, the presentation is based on a PhD research which has recently been defended in the committee in here at the University of Brasília. The theme that I developed in the research was the formation of the international investment regime. At the background of the research, there lied a comparison between Teubner's societal constitutionalism and Marcelo Neves' critique of his pan-constitutionalism, a term that he used to describe Teubner's proposal. It is through this comparison that I want to turn, it is through this comparison that I want now turn the attention of the audience. With this, I want to propose two interpretations of Neves' contribution. The first is that the difference between his trans-constitutionalism concept and Teubner's societal constitutionalism is rather one of emphasis than of substance. The second is that, contrary to what Teubner has recently argued, in the international economic order, it is through national constitutions that transnational problems are solved. As it is well known, Teubner claims that through co-evolutionary dynamics of functional systems, constitutional norms emerge, and he attempts throughout the book the bulk of his constitutional fragments to show the constitutional traits of the norms that emerge from co-evolutionary dynamics. The remaining part of his book sketches how interactions between different contributions of the transnational space can be managed. He claims that substantive approaches to international private law, such as those developed by Paul Schiff-Bergmann, are better suited to solve transconstitutional problems. This approach entails a definition of an ordre public international in which fundamental rights would be uncovered and translated into different societal constitutions. Teubner aptly describes these problems as interregional conflicts. If contrasted against Teubner's description of nation-states constitutions, which are located right in the beginning of his book, the use of international norms to control expansionary pressures of functional systems seems to be a solution for the totalitarian tendency of organicist constitutions. In other words, his proposal of societal constitutionalism seems a plausible solution of the diagnosis he gives. But this is if we assume his proposition on the very organicist nature of these constitutions. A careful account of the evolution of constitutionalism in America, however, might suggest a different problem. By careful account, I mean with Luhmann uncovering the structural conditions that were set in motion by the prohibition of denial of justice. In legal terms, this entails firstly a differentiation between legislation and adjudication. In consequence, it also entails a proceduralization of conflicts, which in turn translates into a normative expectation, namely that no conflict is expected to be everlasting. Although created on paper, the Constitution of the American Constitution, the American Supreme Court was only later formally institutionalized. It was only with its fourth Chief Justice that it became judge in hard cases more often. The conflict that he arbitrated were mainly between the Union and the states. Jeffersonians claimed that Federalists had hidden in the court, the famous Marbury case being just an example. The model of how to solve these conflicts was through international private law and its concept of committee. And this is very clear if you read the very first cases of the American Supreme Court. It used international private law techniques to solve constitutional problems and to adjudicate on constitutional terms. This is understandable because the states claimed that the Constitution was merely a compact between sovereign states.
whereas Federalists defended that the Constitution was exclusively based on the will of the American people. These are the terms through which the American constitutional experience was found. From the first case, as well, in the middle, to the middle of the 20th century, with Brown versus Board of Education, conflicts were centered on terms such as who are the American citizens, as the Dred Scott case of on slavery famously shows, national versus local powers, a conflict that translates into many constitutional conflicts, and lastly, as a consequence of the last one, the conflict between American states and the Union as pictured through a conflict between the mercantilist class and the emerging capitalist nation, as famously summarized in the case Swift versus Tyson. The result was thus that although large segments of the territory became integrated, the expansion of American capitalism was mainly exclusionary. Large segments of the population were simply not included in any system, slaves and Native Americans being the foremost non-example. The combination of state autonomy, except for commercial legislation, marks the definition of liberal constitutionalism in America. At the center of this conception, at the center of liberal constitutionalism, there seems to be only the possibility of integration, not of inclusion. Although more analysis would be required to extend this conclusion to the European context, this also seems to hold true for the now emerging debate on the constitution of the European Union. This is, to be sure, a well-known story, and I claim there is nothing new with this account. What is rarely remarked, however, is that this historical experience was translated into international stage at the turn of the century. As a consequence of the fast development of capitalism, many immigrants went to the United States and federal government experimented with territorial expansion. Large companies, mainly by product of confederate development, dominated entire markets. Social pressures emerged. Immigrants organized demonstrations and some even founded communist organizations. Doubts on the nature of rights of Puerto Ricans, of Filipinos, mounted and went through the Supreme Court, and small producers began to protest against big business. The progressive era did not break with the constitutional problems of the 19th century. It attempted to externalize it. The wise men, the people that gathered around the executive, people like Elihu Root, the famous Secretary of State of the progressive era, people like him gathered in the American Society of International Law. Himself, a group of intellectuals who were detached from the New York elite to discuss the current situation in America. This group was funded by no other than Andrew Carnegie himself. And the main promise of this group was to borrow the pacifist ideals of the first years of the American Republic. They borrowed from them these ideas of peaceful demonstration, of world integration, and of nonviolent manifestation to propose a more docile political and public arena in the United States, but also internationally. This group proposed the creation of a world court in which peace would ultimately be achieved. By proposing this world court, what this group did was creating, or at least transplanting into the international stage, the very differentiation between adjudication and legislation as the Federalists had proposed in the first years of the Republic. James Brown Scott, the main architect of the society, defended the project, claiming that the American Constitution was a proof of an experience, a successful experience in international organization.
in many ways, the World Court would merely function as the Supreme Court. And this is his words, right, written in 1915, the main inspiration for Scott. In many ways, the move towards institutionalization with national states still resembles this pattern of American society. In investment law, for instance, the proposal of an international commercial organization right after the Second World War faced opposition in America precisely because the charter had a chapter on restrictive business practices. And this chapter faced enormous opposition from big companies. The current trend toward bilateral agreements and international arbitration is just a form of control of the limits of state sovereignty within an international order, just as the concept of diversity jurisdiction developed in Sweden versus Tyson defined. Individual adjudication or right granting from individuals is largely absent. To be sure, this is not a vindication of Nevsky's theory of the constitution in the international space, namely that there is none, and that they are only formed vis-a-vis that of nation states. Rather, this is to agree with him in his main claim that transconstitutional problems are the ones that are related to the inclusionary deficit of world society. Whereas international law, if read in light of the German tradition of depicting in constitutional terms, can only help solve integration problems, that does not seem to be a functioning equivalent for there are pressures within the world society that can function independently of nation orders. All these points to Nevsky's bet on transconstitutionalism. Indeed, transconstitutional entanglements or transnational entanglements with different normative orders are capable of fostering mutual learning. Be that as it may, there still remains a problem that he presented much earlier than in his discussion on transconstitutionalism, namely the critique of the primacy of functional differentiation. If transconstitutionalism can help solve the problems that I have briefly sketched, mainly through the proceduralization across different jurisdictions, there will still be doubt about the quality of the entanglements and the inclusionary capacity that he's come to provide. Thank you very much. Well, we'd like to thank Roberto Machado for preparing this in English. And I also, again, would like to apologize for not starting also in English, because I know we have foreigners who maybe, I'm not sure, and that they cannot understand Portuguese when we speak slowly. I was told that if we speak slowly, our colleagues from abroad would understand us. But I'm not sure. Mohamed is here. Hello. Making signals that I cannot. I'm trying to do my best. Okay. So, Roberto, thank you so much. You present your talk in a different perspective from the previous colleagues, because you choose the what theoretical pattern, and this was a very good balance to the previous ones, and I'm very pleased to chair this panel. And so, not to be selfish, I will open immediately the possibilities to receive questions from the audience. Welcome in any language. But sorry, I don't speak German. I cannot understand German. This is a very bad aspect of my education. But if someone would speak in German, I need someone to help me to translate. So would you like to start? Because I think we're a small group, maybe everybody knows each other, but maybe not. So we have the idea that everybody would say, I am so-so, okay? This is always useful. Thank you. Posso falar alto? É uma pergunta simples. Sim. Professor Rodrigo Broglia, achei muito interessante sua exposição. Mas, da mesma forma que o direito internacional sofre com relação a aplicações de sanções,
Eu estudei um pouco o caso do algodão da OMC, e o Brasil, quando litigou contra os Estados Unidos, que ainda continua sendo o maior player do comércio internacional, ele teve dificuldades para efetuar uma sanção no âmbito da OMC, mesmo o órgão de solução de controvérsia ter decidido e ratificado sua decisão, autorizado também retaliação cruzada e tudo mais. E no caso da transnacionalidade, que é uma forma de, perdoe se eu estiver enganado, mas meio que para fugir também da burocracia estatal, para que os players fiquem dialogando entre eles mesmos para conseguir facilitar suas transações comerciais. Mas como é que ficaria a questão da sanção no âmbito transnacional? Seria só manchar a reputação, mas tal empresa não cumprir, então ela já vai ficar assim, meio com uma lista negra e vai começar a ficar, não vai rolar tantos contratos com ela. É isso. Obrigada, Tati. Eu penso que a dinâmica tem sido pela gente sempre have free questions, né? You can choose if like to do you want to answer? Yes, I'd like to. Okay. Diante da brincadeira de ontem, utentes da língua inglesa e portuguesa aqui no ambiente, eu faço em inglês e acho que todos têm a melhor condição de entender por uma questão de cortesia aí com os colegas que estão assistindo ao debate e que falam inglês. I think there is something that we can